Fala galera, professor Denis aqui. Na aula de hoje eu vou estar mostrando cinco fundamentos básicos do jiu-jitsu para você, que você provavelmente vai estar treinando da faixa branca até a faixa preta. São fundamentos bem básicos, são drills básicos que você pode fazer sozinho, porém, se você não treinar esses drills, dificilmente vai conseguir executar boas posições no jiu-jitsu, ok? O primeiro deles é o rolamento de frente. Rolamento de frente. Como fazer o rolamento de frente, ó. Para quem está iniciando, um dos joelhos ao chão e outra perna com a base aberta. Mão ao chão. Minha outra mão que está sobrando eu vou colocar entre minhas pernas. Ó. Vou afundar entre minhas pernas, colocando meu ombro e minha orelha no chão. Ó. Fazendo esse movimento, ó, eu consigo agora empurrar, fazendo movimento, caindo com a perna esticada, ó, batendo minha mão ao chão. Ok? Mais uma vez. Mais uma vez, ó. Joelho ao chão, base, mão, meu ombro vai lá, meu braço vai entre minhas pernas, orelha. E eu fiz o rolamento de frente, ok? Vou fazer lateralizado aqui agora. Base, mão ao chão. Ok? Cai nessa posição aqui, ok? O segundo fundamento é o rolamento de costas. Como eu faço o rolamento de costas? Para quem está iniciando, um exercício que eu gosto muito de fazer é esse daqui, ó. Todo lateralizado, ó. Eu tenho que levar meu quadril quando eu bato meu braço aberto. Então eu faço esse movimento. Levanto o quadril. Com esse movimento vai facilitar eu fazer o rolamento, porque eu vou escolher um dos lados. Ou eu vou rolar sobre o meu ombro direito, ou eu vou estar rolando sobre o meu ombro esquerdo. Certo? Vou dar um exemplo aqui agora, fazer o rolamento, ó, sobre meu ombro esquerdo. Então, vou bater a mão, ó, e jogo a perna lá para trás. Mais uma vez sobre meu ombro direito agora. E caio lá, certo? Vou fazer desse lado de cá. Ok? A mesma coisa pode ser feita se você estiver agachado dessa maneira. Para quem está iniciando, a melhor maneira é começar devagar, começar passo a passo. Se você muito melhor do que você iniciar em pé, fazendo um movimento direto, você começa do chão, devagarzinho. Aqui, ó, agachado, vou fazer o mesmo movimento. E fiz o movimento rolando por cima do ombro lá. Beleza? Então, fundamento número 1, rolamento de frente. Fundamento número 2, rolamento de costa. Fundamento número 3, a ponte sobre o ombro. Esse exercício é um dos mais utilizados quando você está fazendo rola no jiu-jitsu, quando você está em uma luta real, vamos dizer assim. A ponte sobre o ombro, pode ver esse lado, consiste em você elevar o seu quadril, elevar o seu quadril. Porém, eu vou cruzar uma das mãos e tocar o chão. Eu elevo meu quadril, toco o chão lá do outro lado. Estou sobre meu ombro, estou sobre meu ombro com o braço cruzado. Então eu volto. E faço do outro lado. Dois, ó. Repara que eu elevo bem o meu quadril. Um lado, o outro. Vou fazer aqui de lateralizado agora. Ponte sobre o ombro, ó. Um, dois, três, quatro. Esse exercício é muito usado para tirar a pessoa da montada, quando a pessoa chega aqui na posição aqui. Então, ele é muito utilizado nesse momento, entendeu? O cara chegou na montada aqui, eu faço a ponte sobre o ombro para tirar ele daqui, ó. Faço um movimento para tirar ele da montada. Beleza? Esse é o fundamento número 3. Fundamento número 4, fuga de quadril. Na minha opinião, se não mais importante, provavelmente é o mais usado. Você faz fuga de quadril para tudo. Quando você está atacando, quando você está se defendendo, não importa. O momento, o tempo todo no jiu-jitsu, seja de kimono, sem kimono, ou até mesmo no MMA, com porrada, não importa, você vai estar sempre fazendo fuga de quadril, tanto para atacar quanto para se defender. A fuga de quadril, eu vou fazer esse movimento aqui, ó, fazer de frente primeiro para vocês, ó. Consiste em fugir meu quadril, eu estou sempre protegendo aqui, ó, e vou estar fugindo meu quadril, ó. Eu elevo meu quadril e fujo o quadril, ó. Ficando lateral, lateralizado. Olha como que fica a posição da minha perna. O detalhe é que,
Quando eu faço esse movimento, eu estou sempre empurrando. Estou sempre empurrando para frente. Ó. Eu empurrei como se estivesse empurrando uma pessoa e fiquei lateralizado. Ó. Olha lá. Certo? Então, ó. Um, dois. Volto lá. Ó. Um, dois. Ok? Vou fazer de lado para vocês verem. Ok? Ó. Protegendo aqui. Ó. Um, ó. Dois. Ó. Tô sempre empurrando. Sempre empurrando. Como se fosse empurrar. Empurrando o adversário. Pro outro lado, ó. Um, dois. Então, ó, vai ficar desse, mais ou menos dessa maneira, ó. Dois, três, quatro. Então, essa é a fuga de quadril. Certo? O último fundamento, esse foi o número 4. O último fundamento que eu vou mostrar para vocês é a levantada técnica. Como fazer a levantada técnica? Não importa se você estiver deitado ou sentado. Quando se você for ficar em pé ou atacar o adversário, você vai ter, sempre subindo, chamamos isso de levantada técnica. Mas como você repara que eu não consigo subir se minhas duas pernas estiverem dessa maneira, difícil eu ficar em pé. Então uma das pernas vai ter que estar deitada, dessa maneira, ó. E a outra, o pé com o joelho para cima, um joelho apontando para cima, outro apontando para a lateral, fazendo esse movimento aqui, ó. E aí sim eu posso ficar totalmente em pé, ó. Então, de um lado, ó, do outro. Muitas vezes você pode ajudar com a mão, sem problema. O aluno só não pode esquecer de estar sempre protegendo. Porque quando numa luta real, alguém vai estar atacando o tempo todo, tentando passar sua guarda ou coisa parecida, você vai estar bloqueando. Bloqueando, e no momento certo você vai tentar ficar em pé. Ou com a perna da pessoa, ou numa uma luta de defesa, uma defesa pessoal, vamos dizer assim, ou que seja no MMA, sempre vai ter uma mão à frente, você vai precisar de uma mão à frente, ó. Levantada técnica, posso fazer dessa maneira e ficar em pé, ou até mesmo com a mão, uma das mãos atrás, sem esquecer da defesa, ó. Eu levanto e volto, ó. Então, ó. Levanto e volto, mesma coisa do outro lado, ó. Uma mão, levantada técnica. Levanto e volto, ok? Ou simplesmente, ó, um joelho apontado para cima, outro para a lateral. Subiu, desceu. Subiu, desceu. Subiu, desceu. Beleza, galera? Essa foi a aula de hoje. Esses 5 fundamentos básicos, muito importante dentro do nosso jiu-jitsu. Você vai levar isso da faixa branca até a faixa preta. Espero ter ajudado. Grande abraço a todos. Os